E vamos começar mostrando que aves silvestres estavam sendo mantidas em cativeiro no bairro Novo Tempo 2, em Ituiutaba. Através de denúncias anônimas, a Polícia Ambiental foi chamada no local e os policiais encontraram 6 aves que foram apreendidas e posteriormente soltas e liberadas em seu habitat natural. O homem que estava mantendo essas aves presas teve que pagar uma multa no valor de R$20 mil. Vale ressaltar que manter animais silvestres em cativeiro é crime ambiental. Para denúncias, anote aí o telefone de contato, é 181.